vocês, aqui diretamente do hemisfério norte-americano. Skunk, hoje nós gostaríamos de saber, em primeiro lugar, de onde você é. Sou nascido no Rio de Janeiro. Mostrando, rala aí, happy, rala aí, thank you have me over here, guys, skunky, skunkarano, geral, thank you. Valeu, família Palha, Cristiane Palha, aquele abraço aí no cotuzão do Palha Palha. Beijinho na Cristina Paiva, toda a família, aquele abraço do Tavares, só alegria, só alegria.